Eu me cuido e você? Hoje é dia de procedimento de estética facial com a melhor, doutora Dani Rogers, que é quem cuida de mim. E hoje, gente, é um processo maravilhoso com o melhor produto do mercado, o Elancy. O que faz? Vocês estão se perguntando aí? A doutora Dani vai explicar tudinho. Olá, Ale, tudo bem, lindona? Hoje nós vamos de Elancy, o queridinho, né, do momento. Devido à sua preciosidade, vamos falar assim, tá, Lê? O bioestimulador mais novo que nós temos agora, com 2 anos, bioestimulando a sua pele. E ele tem uma vantagem, assim, exclusiva, que é, ele é bioestimulador e preenchedor, conseguindo fazer esse lift que tanto a gente precisa, porque nós estamos com aquele processo que parece que está derretendo, né, Lê? Então nós temos que esticar tudo isso aí. Vocês lembram que, assim, o assunto do momento, quem me acompanha no Instagram, é rumo ao 5.0 na melhor versão. E para isso nós vamos cuidar de tudo. Gente, começa a cair, não tem jeito, não tem como. É a lei da gravidade. O mais que você faça, o colágeno vai embora, tudo vai despencando, mas tá vendo essa parte que me incomoda, essas marcações. Então nós vamos fazer o quê? Com o melhor produto. E melhor que isso, gente, além de ser o melhor produto, são 2 anos de duração, com estímulo de colágeno na pele. Tem coisa melhor? Mas tá achando como vai ser, né? É muito simples e vocês vão acompanhar todos os detalhes, não é isso, Dani? Prometo que você não vai sentir dor, tá? É um pirtuito bem pequenininho, tem uma anestesia local, tá? Lê, tanto tópica, que é a pomadinha, e a infiltrativa, mas é muito tranquilo. É feito com cânula, tá? A cânula é muito segura, ela não vai, né, machucar nenhum vaso seu. Então você já vai sair daqui sem inchaço, porque ele tem essa propriedade, tá? Ele não inflama, ele não incha, e você já vai sair com resultado imediato, muito bonito aí hoje, tá? Bora, vamos começar então? Não saia daí que você vai acompanhar o passo a passo. Ale, vamos começar, tá? O Elancy, ele é o M, que é para 2 anos, e todas essas etiquetas levam todas no seu prontuário, tá? Esse prontuário nós temos que ter, Ale, que é o controle e a validade da garantia que você tem do próprio fabricante, tá? Outra coisa maravilhosa, você vai repor os 50% de toda essa estrutura de coxinha de gordura, de colágeno que você vem perdendo aos anos, tá? Com 50 anos, nós perdemos 50%, Ale. E hoje nós vamos repor, olha que maravilha, não é? Eu já tô aqui ansiosa, Dani, para esse procedimento. Esse pretinho aqui, o Elancy, é a coisa mais linda que nós vamos ver hoje, tá? É o nosso queridinho, você vai ver a mágica acontecer. Bora, eu me cuido, e você? Conforme vocês estão acompanhando aí, gente, é muito simples, assim. Por que que eu falo que é simples? Porque é rápido e realmente é indolor. Dani, você falou pra mim que não ia doer, eu tô perplexa, porque realmente eu não senti nada e a hora que eu achei que tava começando o procedimento, já tinha acabado. Agora vamos falar, porque assim, tem muitas dúvidas, né, que nessa parte de estética, por quê? Por causa dos problemas que dá quando você vai num lugar que não
tem os produtos liberados pela Anvisa, os melhores produtos, e um profissional capacitado para fazer todo esse procedimento, não é, Dani? Sim, Ale, esse é um produto, né, que agora está no Brasil, ele é europeu, tá? Ele é usado há 10 anos. Eu até parei um pouco, porque foi um ou aqui na clínica, né? Olha aqui, a reestrutura que você teve de tecido, nós reestruturamos o arco zigomático, reestruturei a têmpora, então a gente fala é um lift temporal. Esse produto, olha, ele é biocompatível conosco, tá? Ele é feito de estruturas que são absorvíveis por nós. Não é nenhum tipo de material, como PMMA, ou material que não seja, né, absorvível, que a gente tem medo também. Ele não, ele é um produto que vai ser absorvido após os 2 anos. Então você fica bioestimulando todo esse colágeno, né? A gente brinca que é que nem a pérola que é criada dentro de uma ostra, né? Então, ele vai fazer com que nós tenhamos de novo aquele bioestímulo de colágeno. E eu também fiz a reestrutura aí do seu tecido, que ficou um lift maravilhoso. Reparei. E assim, nós estamos só no início, ainda tem uma outra parte que vocês vão acompanhar aqui na parte de baixo. Só que apesar de você já ver essa diferença logo após a aplicação, o resultado final, vocês vão conferir mesmo com 3 meses, que é o pico, e aí ele se mantém por esses 2 anos. Eu, Dani do céu, vamos arrasar. Você não viu ainda, mas aqui nós estamos assim, admirados, tá? Então dá para ver nitidamente esse lado reposicionado, aqui, até aqui, ó, a flacidez de olheira toda, tá? Feita aqui. Então essa estrutura tecidual sua tá linda, diferente desse... Essa parte aqui que nós não fizemos ainda. Então é bem legal para vocês em casa estarem vendo a diferença. Ela está aqui, ótima, é um procedimento não cirúrgico, tá? Ele é minimamente invasivo. E ela está aqui, ó, conversando, falando. Então é uma coisa muito tranquila, é um procedimento muito tranquilo. Super tranquilo. Não saia daí que você vai acompanhar tudinho.
Gente, sinceramente, eu tô aqui apaixonada. É impressionante, e o mais impressionante ainda é a rapidez, e você não sente nada, absolutamente nada. Vocês sabem que quando eu falo é verdade, gente. Meu Deus, me aguarde, meu 5.0. Dani, vem cá falar mais desse produto que eu já me apaixonei, Dani. Eu tô olhando aqui, mas olha, ficou um lifting assim facial, e ainda nós temos os 3 meses para que ele possa colar essa pele, né? Vamos falar assim. Mas, Lê, já deu o lifting, é o efeito top model, que é o triângulo invertido. Já consegui subir essa têmpora sua, o arco zigomático. Olha que coisa linda, assim, na lateral. É claro que nós vamos ver outra diferença daqui a esses meses, né? Lógico. Mas a diferença já é imediata, Lê. Tá linda. Gente, é imediato. Até minha sobrancelha, que estava caído aqui, gente, já melhorou tudo, tudo. E olha, vou deixar uma dica para vocês. Tá chegando o Dia das Mães. Gente, vocês não têm noção. Se você presentear a sua mãe com um procedimento desse, primeiro que ela vai ficar apaixonada. E você vai ter orgulho aonde chegar com a sua mãe. Porque, olha, realmente é fantástico. E nove, dê um presente que seja realmente para sua mãe. Não presente para de casa, gente. Sua mãe não quer nada que você dá, nada para casa. As mamães querem ficar lindas e maravilhosas, não é isso, Dani? Nós temos o Vale Presente, né, Lê? Fala que viu aqui, que eu dou aquele descontão. Aí a mãe recebe aquela caixa, né, Lê, com aquele Vale Presente. Já pensou, 20 anos mais jovem, 20 anos mais bela. Muito melhor do que comprar vaso, comprar decorações, né, Lê? A decoração está conosco, né? Gente, assim, eu sou meio complicado. Vou ter que achar até uma maneira de dizer isso para não suar mal, mas eu sou uma pessoa que eu não gosto de ganhar flores, gente. Não gosto. Se for flores, que seja num vaso, para ela não morrer depois de 3-4 dias. Agora, você imagina, você quer dar flores para sua mãe? Dê, mas dê junto. Essa caixa do Elancê, porque vai durar 2 anos, gente. E vai ser sucesso. Dê a flor e o Elancê vai ser mais sucesso ainda, né, Ale? Com certeza sua mãe vai gostar muito. São 50% de colágeno aí em ganho nessa bioestimulação. Vem pra cá que é só sucesso. Ó, e aproveitem, porque já consegui aqui com a Dani. A Dani é fantástica, mãos de fada, vocês não vão sentir nada. E ó, usem o cupom Gira Comigo, que vocês vão ter um preço super especial pro Dia das Mães aqui na doutora Daniela Rojas. Quer se cuidar, quer ter saúde e ficar sempre bela, maravilhosa? Estética facial e corporal é aqui. Dani Rojas, muito obrigada, Dani. Já estou super feliz. É, né? Foi rapidinho. Está linda, já pode sair, ter suas atividades normais. Está muito bela. Porque eu me cuido rumo ao ponto zero na melhor versão. Quer saber? Dá um giro. O portal Giro Marília tem informação, serviços, notícias em tempo real e sem assinatura. O Giro Marília tem tudo, menos apelação. Acesse giromarilha.com.br. Quer saber? Dá um giro. Olha eu aqui de novo fazendo as minhas compras no Talso. Claro, aqui eu encontro de tudo. E ainda dá para aproveitar a promoção Abraça a Sorte. Olha quantos prêmios incríveis! Participar é fácil. A gente faz a compra e ganha um número da sorte. Ah, produto participante vale um número extra. Pagando com Talso Pay, ganha em dobro. Eu já abracei essa promoção. Participe! Eu me cuido e você? Eu estou aqui com a Larissa, da Farmácia de Manipulação Lierre, num café maravilhoso, preparado para todos os médicos, nutricionistas, pessoas da área da saúde, para apresentação de novos produtos, de uma nova geração, não é isso, Larissa? Isso mesmo, estamos aqui hoje com a Flori, que é uma super parceira, passando alguns fitoterápicos, novidades inclusive para memória, para cognição, para velocidade de pensamento, que ela vai falar já para vocês. Então, a gente sempre traz novidades para vocês e com prescritores hoje presente. A gente quis fazer uma visita diferente, em vez de a gente ir até eles levar nossas novidades, nós chamamos os prescritores para cá, com muita amostra, bem legal.
Gente, são muitas novidades que vão ajudar no dia a dia. Nós vamos contar todos os detalhes agora para vocês. Não saia daí. E olha só quem eu encontrei aqui no café de novidades da LR, a nutricionista Débora Garcia, que está arrasando. Olha o corpo dessa moça, Débora, parabéns. Cada dia que eu te encontro, você está mais gata. Que é isso, imagina, muito obrigada, viu? É, hoje aqui é uma tarde bem leve, bem gostosa, né, que a LR proporcionou para nós, Nutri, para os médicos também, né, para a gente conhecer os lançamentos, as novidades, se reencontrar, conversar, né, então é muito gostoso isso. E a LR, assim, a gente só tem a agradecer esses momentos e toda, né, a credibilidade que ela tem aqui na cidade como farmácia e que nós nutricionistas acreditamos desde sempre e sempre estamos juntos aqui com a farmácia LR de manipulação e todos da equipe. Gente, é incrível porque eu falo assim, o trabalho de vocês tem sempre novidade, né? Porque a novidade na área de saúde, na área de suplementos, ela não para. Você tem que estar atenada em tudo, né, Débora? Sim, ela voa. Ela voa. E essa área, né, de ativos, de fitoterápicos, é o que você falou, sempre tem novas descobertas, sempre tem associações diferentes que potencializam, né? E assim, a LR ajuda sempre trazendo essas novidades, porque às vezes a gente não consegue acompanhar, né? Temos a internet aí para ajudar, mas sempre tem ali um representante da equipe que vai lá, ó, Débora, ó, tem esse ativo agora. Olha, a gente tem uma combinação de tal e tal que o paciente relatou isso, isso e isso. E aí que a gente fica mais confiante, né? Porque além de trazer a novidade, às vezes ele já vem com um relato, né? Um resultado do paciente que já fez o uso desse ativo. Gente, é simplesmente maravilhoso mesmo. Vocês sabem que eu uso todos os manipulados da LR. Só que também não existe milagre, viu? Você quer ter um corpo assim, igual o da Débora? Vocês não têm noção também o quanto que ela treina e o quanto que ela treina pesado. É um conjunto dos manipulados, de dieta, dieta específica que é personalizada para cada pessoa e um treino forte, né, Débora? Sim, com certeza, realmente. Esses ativos, né, esses manipulados, eles são aliados. Realmente, só ele não vai dar o resultado que você quer, né? Seja de definição, de perca de gordura corporal, ganho de massa muscular, desempenho, ou melhorar algum exame bioquímico. Tem que ser um conjunto, né? Com alimentação, se tiver oportunidade realmente de passar por uma nutricionista, de fazer esse cardápio personalizado, de acordo com a sua rotina, vale muito a pena e o resultado é na certa que vem. Com certeza vem, mas não saia daí porque tem muitas novidades. Nós vamos falar de cada produto para vocês nessa área que não para de crescer e sempre melhorando com muita coisa nova que realmente dá resultado. Quer saber o que acontece? É simples, gira comigo. Quem compareceu aqui para conhecer também as novidades que a LR trouxe para a gente foi a doutora Rafaela Freitas, médica integrativa. Muita coisa nova na área, doutora? É, muita coisa legal, né? Que dá para a gente associar com as doenças crônicas, prevenção, sobrepeso, obesidade, lipedema também. E também para quem quer, visa, né, buscar uma vida mais saudável, né, no quesito de longevidade. LR e a Floren traz uma novidade incrível em primeira mão aqui na cidade de Marília, que vai ajudar a todos, inclusive crianças a partir dos 6 anos de idade. Que novidade é essa, Larissa? Então, nossa novidade, o HS Focus, que é para memória, cognição. A Thais vai falar mais um pouco sobre o produto. É, a princípio uma exclusividade na região, fomos os primeiros a adquirir o produto. A gente sempre à frente, né? A gente sempre busca ativos inovadores e ele é um fitoativo. É um produto natural e testado já a partir dos 6 anos, como você disse.
Então, um produto bem interessante para usar em todas as idades, reduz aquele delay, aquele tempo que a gente tem de raciocínio, inclusive para mim, que jogo tênis de mesa, para os meus filhos, porque o tênis de mesa é um esporte muito rápido, assim como um xadrez, o pessoal de esporte, então, que precisa também da mente e corpo junto, o foco, usa esse produto, gente, é fantástico, pode ser usado no pré-treino, inclusive. E eu já estou aqui apaixonada por esse produto. Me conte mais, Thaís. Ele é um produto aí que está fazendo um grande sucesso, né? E a LR está trazendo essa exclusividade aqui em Marília. É, e justamente é interessante porque ele tem essa indicação para crianças a partir de 6 anos, né? Então é um produto seguro para esse público. Uma dose diária é o suficiente para garantir aquela capacidade de tomada de decisão, né? Às vezes a gente tem aquele delay. Hoje em dia, devido ao nosso dia a dia muito corrido, a nossa rotina, o estresse cotidiano, ele traz essa, prejudicial aí para a nossa memória, né? Nossa capacidade de raciocínio e tomada de decisão. E o HS Focus, ele vai trazer essa capacidade, melhorando ali o seu desempenho e sua performance cognitiva. Então é um produtaço. Jesus amado, todas as novidades que a LR traz para Marília, eu me enquadro em todas. Eu falo que se não fosse a LR eu não vivia mais, gente. Meu Deus, eu tô apaixonada já, Larissa, porque assim, é incrível. E eu fiquei feliz de você falar que é por causa da vida estressante que estamos passando, de muita informação. Então não é a idade, né? Não é a idade, somos todos novinhas, né? Eu já fiquei super feliz com isso, porque, gente, eu falo, gente, eu devo estar com algum problema, porque às vezes eu assisti um filme, passa 15 dias, tô eu lá assistindo o mesmo filme, só vou me dar conta que já tinha assistido no final. Eu falo, meu Deus, o que está acontecendo? E na academia também, para quem pratica esportes, ele vai ajudar na concentração? Como que funciona? Eu acredito que como o nosso dia a dia é estressante, tem uma hora que a mente pesa, então... o poder da mente é fantástico. Acho que a gente, com o poder da mente, a gente consegue chegar muito mais longe. Por isso que ele fala em melhora do raciocínio e melhora da nossa atividade no dia a dia. Então, eu acredito que sim, para todo o público, mas principalmente para aquele público que está estressado, que precisa de uma velocidade de raciocínio mais rápida, para esportes que precisem de mente e corpo junto. É o caso também da musculação, porque se você tá lá, poxa, nossa, eu tô cansada, meu dia foi estressante, tudo aquilo, você não vai conseguir pegar a mesma carga que você pega. Eu tava preocupada esses dias com o meu joelho, que eu tinha machucado, falei, já reduzi a carga. Mas será que foi por conta do joelho ou será que eu tava preocupada com outra coisa? Então acredito que possa unir, sim, o útil ao agradável também para os atletas de musculação. Gente, eu faço essas perguntas porque a Larissa e a farmácia de manipulação Lierre me salva em todas as ocasiões. Eu tô tomando um colágeno que é específico para articulação, que olha, meu treino simplesmente mudou, a minha vida mudou. Então eu adoro quando chega essas novidades e eu tenho, assim, o privilégio de apresentar para vocês em primeira mão. Só que não tem só essa novidade. São mais novidades chegando aqui na farmácia de manipulação Lierre que você confere na próxima semana. Mas já corre para cá, se antecipa, passa na farmácia, conversa com toda a equipe, toma seu café, que tem muita novidade, não é isso? Isso mesmo, já vem conhecer o HS Focus. Vamos focar, gente. Bora, quer saúde? Então foca, farmácia de manipulação Lierre. Quer saber? Dá um giro. O portal Giro Marília tem informação, serviços, notícias em tempo real e sem assinatura. O Giro Marília tem tudo, menos apelação. Acesse giromarilha.com.br. Quer saber? Dá um giro. Olha, eu aqui de novo fazendo as minhas compras no Talso. Claro, aqui eu encontro de tudo. E ainda dá para aproveitar a promoção Abrace a Sorte. Olha quantos prêmios incríveis. Participar é fácil. A gente faz a compra e ganha um número da sorte. Ah, produto participante vale um número extra. Pagando com Talso Pay, ganha em dobro. Eu já abracei essa promoção. Participe!